E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, eu quero mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Eu resolvi trazer esse jogo Stencil, que me parece um jogo diferente, um pouco na vibe Souls-like. Então, vou estar jogando pela primeira vez junto com vocês. A gente tem a nossa barrinha ali de vigor, aquela roxinha ali, nossa barra vermelha de sangue. E como todos os Souls-like, a gente começa sem nada, né? Será que dá pra quebrar aqui? Não. É, a câmera aqui tá meio invertida, né? Ataque forte, temos ataque fraco. Temos aqui para recursos, né? Deixa eu ver o que a gente tem mais aqui. Temos arma primária. Tá, roupas, armas adicionais, artigo de consumo, itens chaves, status. Tá, temos força aqui, número de updates, vitalidade, graça e força, tá, vitalidade, resistência, proteção, dano de armas convencionais e quantidade de energias. Ok. Ok, adquirir item. Ah, tá. Aqui que é a esquiva. Ok, armas curtas e rápidas. Então, deixa eu pegar essa arma curta aqui. Tá, a gente tem duas, né? Beleza. Ah, tá. A gente pode usar uma vez só, né? Muito bem. Tem que usar. Esperar carregar. E usar de novo. Ok. Tem uma coisa aqui. Não. Tá, deixa eu configurar essa câmera aqui, porque tá me quebrando, né, meu amigo? Tá me quebrando. Tá, luminosidade, sensibilidade, campo de visão. Deixa eu ver se melhorou. É, tem que inverter porque tá complicadinho aqui, né? Deixa eu inverter de novo. Eu tô jogando o jogo pela primeira vez, tá, galera? Por isso que eu tô tentando ver aqui. A sensibilidade tá muito alta. Esse aqui também.
Bem esquisito, viu? Bem esquisita essa câmera. Ah, assim mesmo. Tem uma coisa aqui? Tá bom. Tá bem de sangue? Não. Coisa aqui? Não. Tá, deixa eu colocar a luminosidade aqui. Deixa um pouco mais claro. Beleza. Miricel. Meu amigo, você corre esquisito, hein? Nossa, que isso? Olha só. Algo do nada me atacou. Muito bem. Alguma coisa aqui? Não. Ok, obtemos um vaso de energia. Salão do Criador. Violinista. Tá, você é o criador? Ah, muito bem. Então a gente é um boneco, né? Tá certo. Tá, a gente é um boneco. Teve um criador. Muito bem. Lembrando, galerinha, que esse jogo Souls-like é nesses esquema mesmo, tá? A gente vai descobrindo à medida que a gente for jogando, tá? Opa! Dá uma espolada aqui, ver o que que tem. De estranha. E vamos abrir nosso inventário. Espera aí. Isso aqui tem algum status? Não. Parece que não dá status não. É. Muito bem. O efeito sonoro desse jogo tá muito da hora. Pra quem tiver com headset ou fone de ouvido, consegue escutar muito bem. Os livros caindo.
Olha esse aqui. Ah. Beleza. Ok, chave para o portal branco. Muito bem. Ah, é ela que me teleporta. Aí eu achei que era inimigo. Entendi, entendi. Interessante, hein? Tá, então a gente vai ter esse local do criador. Ok, esquiva. Muito bem. Tem foco? Tem foco. Morreu? Morreu. O jogo é bem cinzento, né, galerinha? Bom, se uma coisa que eu aprendi, se os inimigos é rápidos assim, pode ter certeza que os chefes devem ser extremamente fortes. Beleza, recuperando nossa vida. Muito bem. Opa. Parece que fez um clone meu. Ah, fez um clone meu. Valeu, companheiro. Ok, eu uso o primeiro slot e o segundo slot. Isso aqui nós pagamos. Ok, medicina, que é a nossa cura ali, nós temos 5, né? Que sim, money. Muito bem. Valeu, companheiro. Beleza, pegamos medicina adicional. Tá, deixa eu vir aqui. Peraí. Medicina adicional. Vitalidade, base de energia. Ok, símbolo sagrado. Tá, isso aqui é pra voltar a última lareira. Pra descansar, né? E vaso de energia seria. Essas energias devem ser pra gente upar. Chave. Muito bem. Não posso trocar de arma ainda. Peguei outra coisa, não, né? Poeira.
Não quebra. Não. Esqueci alguma coisa aqui? Ah. Pera aí. Pra cima. Oh. Opa. Tô sem vigor. Valeu, companheiro. Isso aqui tem uma pegada de Bloodborne também, né? Ok. Casaco do Stranger. Inimigo. Morri. Tá, morremos. Voltamos aqui. Onde está o criador. Tá, mas eu quero ver onde é que tem o local pra gente evoluir, né? Ah, é na lareira. Tá. Tá nível acima. Tá nívelzinho pra gente evoluir, né? Eu perdi ali nosso... Tá. Viagens e o descanso. Tá, o descanso pra dar respawn, né? Muito bem. Onde é que era mesmo o lugar? Eu acredito que esse lugar aqui vai ter mais NPCs, bem mais NPCs. À medida que a gente for descobrindo. Eu queria ver se essa chave aqui, ela tem... Cura. Beleza. Tá, nós tinha uma capa, né? Deixa eu ver se... Se a gente que pôr essa capa aqui. Não parece que afeta o status. Criar um parceiro. Vamos lá. Beleza.
Meu amigo, esse aqui me matou. Tá certo. Tá, me parece que esses inimigos, eles são meio... Tem uma mistura de robô também, né? Vamos lá. Deixa eu ver o campo de visão aqui. Esse processamento aqui que é desnecessário. Peraí. Modo fácil? Ah, tá. Esquiva automático. Não. Eu prefiro eu esquivar. Acho mais sensato. Deixa eu ver aqui. Sensibilidade está belezinha. Se eu clarear mais. Fica bem estranho se eu clarear mais, hein? Não, não vou mexer com claridade, não. Deixa eu ver esse campo de visão aqui se melhora alguma coisa. É. Melhorou pouca coisa. É, tá um pouquinho melhor, né? Esquiva. O negócio aqui, galerinha, o que eu tô tendo um pouquinho de dificuldade é a questão da claridade desse jogo. Ele tá muito... A percepção desse jogo aqui de claridade é um pouco exagerada, né? Pra meu parceiro aqui. Muito bem. O meu parceiro, ele morre, tá, galerinha? Ele é nem mortal, não. Olha, que filho da mãe. É desse jeito aí, não vai avançar muito, né? Eu acredito que eles fizeram esse jogo proposital, né? Essa questão dessa claridade ser assim. Pra dificultar mais, né? Tá, eu tento decorar o caminho desse lugar. E aquele esquema, a gente perdeu a energia, já era, tem que voltar, tem que ir lá no corpo da gente e recuperar. Opa.
Vocês perceberam? Meu sangue aumentou, né? Beleza? Cria? Isso. É, ali não tá dando pra ir não. Tá morrendo muito. Opa! Cadê você, companheiro? Opa, que isso? Ah, tem inimigo atirando em mim. Então, eu acho que o nosso aliado morreu, né? É, o nosso aliado morreu. Chato também. É muito Bloodborne. Muito, mas muito mesmo. Vou pegar uns essência aqui. Dá pra subir mais um pouquinho ali. Esse ataque corrido aqui, galera, a gente tem que segurar para poder utilizar ele. Beleza. Mais alguma coisa aqui? Não, era só inimigo. Parece que tem nada aqui. Aqui, mais vitalidade. Tá, será que dá pra criar o aliado novamente? Não, não dá pra criar. Uma vez só, hein? Morreu, acabou. Oi. Beleza.
Viu? Nossa, tá cheio de atirador. Lá na frente. Para o vigor. Criar um aliado ali. Beleza, essência. Ah, não dá pra pegar só porque você tá no alto. Ui, canice, hein? Carniça. Beleza. Deixa eu recuperar nossa vitalidade aqui. Para o slot. Slot 2. Beleza. Tá, essa segunda arma aqui, galerinha, que tá nesse eixo aqui, é basicamente ela vai ser um ataque extra. Tá? Que não vai consumir tanto vigor. Tinha alguma coisa aqui? Tinha nada, hein? Beleza. Tá, deixa eu criar nosso personagem ali embaixo. Essência. Valeu, companheiro. Só segue. Eu não vi um ponto de salve, hein, galerinha. Nenhum ponto. E olha que interessante também. A nossa criação, nosso Doppler aqui, né? Ele tá com o mesmo sangue, o vigor um pouco maior,
mas é uma minha característica, né? Então, se a gente tiver. Eu acredito que se a gente tiver com a arma. Eu acredito que se a gente tiver com a arma diferente, ele deve criar arma diferente. Precisa me seguir, meu amigo. Bem escuro aqui, hein? Ok. Gum. Ok, vamos equipar ali, né? Será que gasta alguma coisa? Tá, parece que não gasta nada, hein? Realmente não gasta nada. Qualquer coisa que ela gasta aí é só vigor. O resto é tiro infinito. Beleza. Vamos na nossa lareira aqui. A gente só pode mexer os três. Tá, vou melhorar a minha vitalidade. Só, né? Só dois que a gente pode melhorar. Muito bem. Se eu descansar, será que volta a nossa. Olha aí. É, mas nossa. O nosso amigaço ali não tá aqui mais, né? Mas recuperamos todo o nosso. Nossa medicina ali, né? Muito bem. E a nossa fogueira, né? Como é que era o esquema aqui? Sério? Meu amigo? Olha, cretino! O que você tá arrumando, meu amigo? É pra que nosso companheiro ficou lá embaixo. Vim pra criar o cara pro cara me ajudar, o cara ficou lá embaixo. Tá certo. Ah, aqui dá pra. Que isso, que isso?
Tá, esse aqui a gente já sabe, né? Nossa vigor. Se ficar sem vigor. É morte. Ok. Olha! Eu nem percebi isso aqui, meu jo. Valeu. Opa. Oi. Que sem vigor, carniça. Olha. O bom que esse aliado aqui, ele ajuda mesmo, hein? Ele não fica só parado e olhando. Matou meu aliado, hein? Conícia. Dois ali, tá. E tu, quem é tu? Força melhorada. Ah, então esse aqui é recurso. Muito bem, muito obrigado. Que vitalidade. Realmente isso aqui é muito. É uma pegada de Bloodborne com Dark Souls. Né? Ah, esse bicho aí, ele é. Mas você vai vir aqui em cima? Não, né? Uia! Quem me tira esse ataque? Pronto, foi. Cadê tu? Beleza. Quero ver se eu consigo chegar ao mesmo chefe, galerinha. Coisa aqui não, né?
Tomei porque... Parede, né? Ah, tem um... Morrer que é bom, você não morre, né? Beleza. Ok, espada triangular. Muito bem. Deixa eu recuperar a vitalidade aqui. Ela vai ser secundária? Então vamos lá. Meu amigo, tá muito de espada exagerada essa. Tá, e como é que ataca com ela? Tá, deixa eu ver se eu entendi que esse espadão aqui. Tá, é desviar, né? É quando a gente desviar no momento exato. Muito bem. Nada aqui. Dá pra descer aqui? Não dá. Acessaram a chave. Esse bicho é sacana, hein? Tá, então com esse espadão, ele vai ser um contra-ataque, né? Agora nisso. Pronto. Não dá, meu amigo, aqui não dá. Tô sem campo de visão aqui, tá? Ó. Valeu. Sem essência.
Nossa, tem mais um. Eu acho que vocês bugaram aí, hein? Tem mais ali. Esse lugar tá lotado de inimigos. Bom, esse espadão, ele dá um... Ele tira um pouco do campo de visão, né? Bom, a gente tá sem vitalidade, hein? Beleza. Peraí, eu tô com duas criações? Ah, agora que eu vi que eu tô com duas! Muito bem. Beleza, essência. Muito bem. Estão explorando. Olha o carniça. Uia. Tá certo. Tá certo. Muito bem. É que ele deu aqui dentro. Pra tu é, né, meu amigo? Pelo menos os recursos a gente não perdeu. Bom, mas sim, nada aqui. Bom, ao meu ponto de vista, galerinha, eu tô jogando pela primeira vez esse jogo, realmente é um jogo que, que a gente vai morrer bastante, isso é óbvio, não tem. Não tem
outra coisa a se esperar. Mas essa pegada dele de Bloodborne com Dark Soul. É até interessante. Realmente a história, se a gente quiser a história do jogo, a gente vai ter que fuçar mesmo o jogo. Explorando. Mas você não morreu não, meu amigo? Não morreu, né? Então... é nessa pegada, galerinha. É morrer, evoluir, é morrer, evoluir, é morrer, evoluir. Enfrentar os chefes para passar os níveis, né? E ao meu ver, me parece que ele tá em busca do criador dele, né? Ah, mano, eu não vi nada com esse espadão nas costas. Não vi nada, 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 nada. Realmente a pegada aqui. Essa claridade aqui que... vou ter que colocar um pouco porque... muito escuro, meu amigo. Muito escuro mesmo. Acabou meu gol. Então é isso, galerinha. O que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? Vale a pena? Não vale a pena? Eu acho que vale a pena sim, galerinha. Eu acho que vale a pena. Porque ao menos até então os comandos estão respondendo bem. Tá? Não é aquele gráfico assim. Nossa, que gráfico, nova geração, tal, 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 tudo mais, mas... ele tem a sua pegada, então vale a pena dar uma conferida. Mas deixa aí a sua opinião, não esqueça de dar um joinha, e se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí e ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar alcançando mais inscritos, melhorando o canal mais aí, para que a gente possa estar trazendo mais conteúdo aí, diferenciado. Como é esse aí? Então é isso aí. Eu tô reto, eu queria sair daqui. Falou. Até mais. E... saiu na...